Hoje estamos aqui nesse dia para gravar um protesto contra o desmatamento da Amazônia. Eu estou aqui com quatro cascavéis que eu vou pôr a cabeça delas dentro da boca. E é um trabalho que não pode ser recomendado. E a gente vai fazer a captura com essa forquilha. Alguns bichos não tão muito. Obra de muita força. Vou deixar posicionado. Qualquer erro besta aqui pode ser vários e vários dias no hospital. Só que não acontece aí, a gente tem que fazer toda a segurança. Chega mais para lá um pouco. Enquanto eu estou ajeitando elas aqui. Se embolaram. Não é tão fácil. Ter contato com a minha Para. Então a gente vai. É isso aí, pessoal. Não recomendo que se faça. Natureza pede paz. E eu vou fazer a liberação desses animais.